mais de 100 inscrições e muita emoção, esse foi mais um evento de sucesso realizado pelo Pesque Pague Pesca Rolim, localizado na linha 180, no quilômetro 8, lá do Sul. O ganhador da premiação máxima foi Odair José dos Santos. O pescador, que é de Rolim de Moura, fisgou um tambaqui com cerca de 4 quilos e ganhou um barco de 6 metros com motor e carretinha, avaliado em cerca de 28 mil reais. Emoção é muita, né? Na barca eu não tenho, não. Essa, na verdade, é a primeira vez que eu participo de uma pesca e eu estou muito feliz. E quero agradecer a minha esposa que me presenteou com esse maravilhoso barco. Na verdade, foi ela que me presenteou com o barco, né? Que eu ganhei. Ela que te inscreveu. É, com certeza. Eu agradeço ela. Só tenho a agradecer. Graças a Deus. Feliz demais. E muito feliz. Muito, muito, muito feliz. Como que o senhor soube que foi o ganhador? Foi no meio do evento? Ó, nos últimos 20 minutos para acabar o tempo, o menino chegou e falou, por enquanto é o C, tá sendo um campeão. Eu fiquei na expectativa, com certeza, né? Aí o vizinho do meu lado pega um que eu falei, meu Deus, esse passou eu. E na verdade não passou. Aí foi só alegria. É. Agora é festejar. Festejar, com certeza. Participar dos próximos. Opa, agora é todos que tiver, agora eu tô dentro. Em segundo lugar, Rodrigo Ramos de Cacoal ganhou a quantia de R$1.000. Já Douglas de Oliveira e Douglas Santiago ficaram respectivamente em terceiro e quarto lugar. E ambos levaram para casa R$500 cada. Foi bom, nós estamos de Alta Floresta. É a quarta vez que a gente está concorrendo aqui na premiação aqui do pesqueiro. Opa, demais. Levou quanto pra cá? Levar pra Alta Floresta. O pessoal não quis vir participar, estamos aí, com dinheiro. Essa foi apenas a quarta edição do Festival de Pesca de Tambaqui. O evento já faz parte do calendário cultural da cidade, tanto que já tem até programação marcada para a próxima edição em 2022. Foi um sucesso, graças a Deus. O público veio, a família, né? A gente investe muito na família e a família ajuda a gente. A gente cuida e eles cuidam da gente. Muito obrigado a todos, os pescadores, os patrocinadores, vocês, a TV que tiveram com a gente aí o tempo todo. Obrigado mesmo, de coração. Tá feliz com o resultado? Muito emocionado, muito bom, muito vai bom. Vai ter mais um ano que vem? Sim, se Deus quiser, 2022 estamos aí.